Gente do céu, o concurso da Caixa parece que está sendo organizado pelos trapalhões, não pela Sesgran Rio. É uma atrapalhada atrás da outra. Retificaram o edital agora, corrigiram uma das falhas mais grotescas que eu já vi na minha vida aqui no mundo dos concursos. Só que continuamos com coisa errada. Temos algumas normas ali que estão no edital e que estão revogadas. Eu vou te contar tudo nesse vídeo, então já deixa sua curtida e faça a inscrição no canal, ative o sininho para receber as notificações de próximos vídeos que eu vou fazer para você aqui sobre esse concurso. Primeiro, gente, o que aconteceu? Essa falha grotesca aqui. Nós tivemos dois editais rodando ao mesmo tempo. Olha que absurdo. A Sesgran Rio mandou um edital nada a ver para o Diário Oficial da União e colocou outro no site. Então, nós temos aqui pessoas estudando desde a saída do edital com dois conteúdos diferentes e o conteúdo programático está diferente. Temos itens diferentes, está uma bagunça desgramenta para você ter uma ideia. E agora, eles retificaram, então corrigiram, prevaleceu ali o conteúdo que estava no site da Sesgran Rio. Só que, claro, né, gente, em termos de validade jurídica, o que vale é publicado no Diário Oficial da União. Então, beleza, eles corrigiram, fizeram uma retificação gigantesca e eles trocaram ali, na parte de conteúdo, na verdade, pouca coisa. Foi mais a organização, mudaram bastante ali em matemática financeira e probabilidade estatística, beleza? No resto, em termos de conteúdo, não mudou tanta coisa e eles não retificaram o que tinham que retificar também, que é a parte da cobrança de conteúdo revogado, que eu vou explicar para você, tá bom? Então, tome cuidado. Importante também, eles mudaram as cidades de realização da prova, tá? Então, você tem que sempre entrar lá no site da Sesgran Rio e ficar esperto para dar uma olhadinha no edital de retificação e cuidado para não se confundir. Sempre tem um bloco inicial ali com o conteúdo do edital original, que tem ali onde se lê. Você vai ter todo o texto com o conteúdo do edital original. Logo na sequência, vai estar o Leia-se, que é o conteúdo novo. Cuidado para não se perder nisso, tá? E eles fizeram isso nas cidades de realização de prova e também na parte do conteúdo programático. Essas daqui foram as mudanças mais relevantes, tá? E na parte de conteúdo programático, gente, o que eles mudaram? Matemática financeira, probabilidade estatística. Aqui mudou bastante. Você que está no nosso curso da aprovação ágil, fique tranquilo, porque essas aulas de matemática financeira, probabilidade estatística, elas estão sendo gravadas em tempo real. Você já tem acesso a bastante conteúdo lá e nós vamos gravar todos os conteúdos de acordo com o novo edital, tá bom? São conteúdos bem práticos, com o professor Sérgio, ele já está gravando para você, liberamos ali todos os dias conteúdos novos para vocês. A parte do conteúdo de estudo de conhecimentos bancários, compliance, de atendimento bancário, tudo que tem ali da parte específica, não mudou praticamente nada, gente, tá bom? Eles mudaram a estrutura do edital, corrigiram alguns itens e não mexeram na maior, não posso falar palavrão aqui, mas no maior erro, né? Você já deve ter entendido, que eles cometeram aqui na parte do conteúdo programático, ó. Para você ter uma ideia, eu listei aqui as coisas que estão desatualizadas, revogadas ali que eles estão pedindo. A primeira, em comportamentos éticos e compliance, eles pediram o decreto 8420, que já está revogado pelo decreto 11129. Em atendimento bancário, nós temos a resolução 4539, que foi cobrada, ela já foi revogada pela resolução 4949. A resolução 3694 foi revogada pela 4949 também, tá bom? E também, gente, as normas lá da FEBRABAN, todas que eles pediram, ó, 4/2009, 23, a 24, todas estão revogadas pela 27/2023. E em conhecimentos bancários, eles pediram a lei 10.836, que está revogada pela lei 14.601, que trata ali do Bolsa Família. Então, cuidado para não estudar errado, tá bom? Nos materiais enxutos, nós já atualizamos esse conteúdo desde a publicação do edital. Nós, claro, verificamos aqueles conteúdos e já percebemos de cara que eles estavam revogados, colocamos a norma nova para você, tá bom? E claro, eles terão que retificar esse conteúdo também. Então, em breve, teremos mais retificações. Com participação especial, pelo jeito aqui, né, dos trabalhões de Dimocó, Dedé Santana, todos estarão lá para ajudar você nessa retificação. Porque haja paciência, né, gente? É uma atrapalhada atrás da outra. Parece que a Sesgran Rio aqui gastou toda a energia no concurso do CNU e esqueceu da Caixa. Depois vai botar a culpa no estagiário. E o seguinte, gente, ó, você que está estudando com o curso completo da aprovação ágil, continua estudando do jeito que você está estudando, está tudo atualizado, já liberamos todos os conteúdos de materiais enxutos, falta só liberar um conteúdo novo que nós vamos liberar lá de inglês para vocês, mas todos os conteúdos já estão atualizados, liberamos absolutamente tudo, inclusive hoje vai ter uma mentoria VIP em que eu vou fazer o planejamento completo, vou liberar para a galera do curso. E também, muito importante, ó, quer entender como que você tem que estudar para esse concurso aqui nessa reta final para garantir sua aprovação, estudar de forma prática,
para focar ali em resultados sem perder tempo com videoaula, com materiais gigantescos, faz o seguinte, clique aqui para abrir os links da descrição, porque eu vou liberar um monte de conteúdo para você, ó, presta atenção. Tem um vídeo em que em apenas 5 minutos eu mostro para você na prática como que você vai estudar cada uma das matérias. Recomendo que você veja agora mesmo, ele vai ficar disponível por pouco tempo de graça aqui, tá? E você vai poder, inclusive, ver o cronograma completinho para esse concurso. Outro link muito importante, eu vou deixar aqui para você, o link para você se inscrever no evento que vai rolar nessa quinta-feira às 8 horas da noite, e eu vou mostrar o planejamento completíssimo, tá bom? Com mais calma, mostrando passo a passo dentro de cada matéria, e você vai poder participar ao vivo comigo. Vai ser o mesmo planejamento que eu vou fazer hoje mesmo à noite com a galera do VIP, tá? Então eu garanto que vai ser muito legal e você pode participar totalmente de graça, e fique esperto para chegar até o grupo de WhatsApp, porque lá eu vou liberar o link da aula, vários bônus para você. Então faça isso que eu garanto que vai ser muito legal. E também eu recomendo demais que você leia a carta oficial que nós escrevemos aqui sobre esse concurso da Caixa, para você entender como você pode ter a melhor estrutura com tudo que nós temos do Aprovação Ágil para você passar nesse concurso, inclusive com um super desconto no curso da Caixa e ainda bônus que valem milhares de reais. Você tem que aproveitar agora, porque esse concurso está muito próximo e não tem chance de errar. Gente, se você seguir na direção errada, já era, beleza? E claro, eu prometo fazer mais vídeos para ajudar você nesse concurso aqui, tá bom? Em breve terei vídeos aqui ajudando você a estudar também cada matéria em mais detalhes, fechado? Então, não perca tempo, faça sua inscrição no canal, ative o sininho e deixe a sua curtida agora mesmo, tá bom? Não gosta de mim? Não gosta do conteúdo? Não gostou de alguma coisa? Deixa a descurtida, não tem problema, e conte por que você não gostou, tá bom? Eu prometo melhorar nos próximos vídeos e comente aqui o que você acha dessa situação tosca que a César Granrio criou. O que você está achando desse concurso? Você acha que a prova, por exemplo, né, do jeito que o edital está cheio de erro aqui, a prova vai vir com... Meu, cara, estou preocupado com esse concurso, mas faz parte, o concurseiro tem que enfrentar tudo isso. Mas comente aqui, ó, desabafe nos comentários, beleza? E claro, eu prometo te ajudar muito em breve, tá bom? Nos cursos da Aprovação Ágil também aqui no YouTube. Siga o Bitolê em todas as redes sociais, ó, no Instagram, no TikTok, porque tem muito conteúdo exclusivo para você por lá. Valeu, um abraço e a gente se vê em breve. Tchau, tchau.